Ah, moleque, seu maluco. Eu te pedi pra mamar e tu aceitou. Mulher, tudo que me pediu. Representa na sentada que eu tô é política. Mulher, tudo que me pediu. Representa na sentada que eu tô é política. Mulher, tudo que me pediu. Representa na sentada. Só no passinho, né? Saindo aqui agora, né? Sabe como é que é? Antes que o vizinho chega, porque hoje tá na hora de arrumar um dinheiro nas costas do vizinho. Garoto! Olha pra lá, vamos ver se tem alguma coisa de valor aqui. Não acredito, uma vassoura velha ainda chuta essa porcaria, machuca o meu pé e um balde velho. Não dá pra ser malucão nesse tal de vizinho, não, mano. Vizinho pobre. Sinceramente, eu não tô acreditando nisso. Eu perdi meu tempo aqui nesse quintal. Será que tem alguma coisa de pitbull? Não acredito. E agora eu vou sair daqui.